Meus amor, bom dia pra vocês, meus amor. Meus amor, a Célia lá do Rio de Janeiro ensinou pra gente hoje uma receita. Vamos fazer pro almoço, meus amor? Que tal fazer uma panqueca de cenoura? A panqueca massa de cenoura, não vai trigo nem nada. Vai aveia no lugar do trigo, meus amor. Vou mostrar pra vocês o que leva essa panqueca. Nós vamos fazer e vamos ver como que fica essa panqueca da Célia, do Rio de Janeiro. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que que leva, ó. Leva, ó, um ovo inteiro e uma clara que leva. Uma colher e meia de aveia. Aveia, farinha de aveia. Essa aqui é fininha, tá? E uma xícara de cenoura picadinha, tá? E um pouquinho de água, que eu não medi, a gente vai botar no liquidificador. Agora eu quero mostrar uma coisa para vocês. Esse liquidificador aqui, eu ganhei esse liquidificador 110, 110. Aí eu pedi o transformador da Maria ali emprestado pra gente bater. Eu tô com medo até de ligar ele, que você liga na tomada e ele faz assim, ó. Aí eu fico meio com medo, mas nós vamos usar ele. Porque ele é mais forte para bater. Vamos ver, ó. Botei o ovo, botei a cenoura e vou botar um pouquinho de água. Vou botar um pouquinho de água para bater aqui. Aí você pode botar sal, né? Sal a gosto, você bota. Pode botar uma pontinha. Muito não. Uma pitada de sal. Sal você bota a gosto. Vamos ver, Célia, se a gente acerta fazer a sua panqueca de sinu. Vou ligar o transformador, que eu morro de medo, tá? Tô morrendo de medo. Pronto. Já parti pra tirar o susto do liquidificador. Você liga, ele faz assim, ó. Aí eu fico com medo dele pegar e acabar explodindo. Deus me livre. Eu tenho medo, nem vou usar mais ele. Botei ali pra usar, porque ele tem a potência mais forte, então eu quis bater com ele. Então agora, ó, vou ligar. Olha a minha frigideira de esmalte, olha que coisa linda. Vocês já viram usar ela, mas eu uso assim, de vez em quando, eu não boto ela na azurra, não. Eu vou untar um pouquinho, só untar mesmo a frigideira. Essa frigideira antiaderente, ela praticamente, ela não precisa de óleo. Olha, eu fritando, ó. Eu botei um tiquinho de óleo, deu super certo. Agora a outra, eu boto um pouquinho mais pra gente fritar nossa panqueca. Aqui já tá na corzinha ótima. A outra eu vou procurar fazer ela com um tiquinho mais de óleo. Virei aí, viu? Até virei igual vira panqueca normal. Ó. De cenoura, sem farinha de trigo. Já pensaram? Que delícia. Tem um pedacinho de cenoura escapando aqui pra ver. Diferente. Gostinho de cenoura. Você botando ela cruazinha, então. Vou botar aqui já esfriar, tá? Vou botar esfriar, mas essa aqui eu vou untar um pouquinho mais, que eu não vou correr o risco dela agarrar, mano. Ó, vou fazer pra mim, pessoal, porque vem almoçar em casa, vai provar essa panqueca. Tá bom fazer coisa diferente, fazer pratos diferentes, pra não ficar naquela mesmice de comida. Toda vez que você vai fazer comida, a mesma coisa. Arroz, feijão, carne frita, angu, fica as mesma coisa. Aí é bom você variar, fazer seu cardápio de vez em quando diferente. De vez em quando, meus amor, você surpreende assim o filho, o marido, com comida diferente que eles gostam. Fazer um prato diferente. Se eles gostam de verdura, faz coisas diferentes, faz comidinha diferente para eles. A frigideira esquenta tanto, meus amor, que ela é de cerâmica.
Meus amor, eu tenho uma dica maravilhosa hoje para dar para vocês, tá? Vocês já pensaram, meus amor? Vocês já pensaram em ganhar 5 mil reais por mês? Já pensaram nisso? Eu vou falar com vocês agora mesmo a respeito disso, tá? Você dentro de casa, se dedicando, ganhando 5 mil reais dentro de casa, meus amor. Pois daqui a pouco eu vou falar com vocês, tá? Ó, meus amor, você pode fazer essa panqueca aqui, ó, com recheio de frango com catupiry, né? Frango com requeijão. Pode fazer com recheio que você achar melhor, tá? Faz com recheio que você achar melhor. Eu vou fazer a nossa aqui de carne moída, porque eu adoro carne de boi. Adoro carne de boi. Então eu vou fazer a minha. Minha panqueca vai ser de carne moída, tá? Ah, deu uma desgrudadinha ali. Pra ser mais rápido, ó. Agora tá soltinha. Passei o alinho. Aqui, eu já fiz duas. Agora vai dar umas quatro panquecas, tá? Vai dar umas quatro panquequinhas. Tá cheirosa que só vocês vendo. Quem gosta de cenoura, eu adoro cenoura. Adoro, adoro legume, adoro verdura. Adoro. Ui, eu queria virar, não virou. Pera aí. Vou deixar fritar mais um bocadinho. Pera, ela bem soltinha. Ah, não vou virar pulando, não. Olha que linda. Essa aqui ficou linda também. Todas elas ficaram bonitas. Tá? Bem, eu fiz essa carne moída aqui, meus amor, ó. Olha a carninha moída que eu fiz. Ao mesmo tempo, eu fiz ela, o recheinho, ó. Ela tá molhadinha, tá vendo? Botei um pedacinho de pimentão, botei cheiro verde, botei cebola. Aí você faz o recheio do seu gosto, tá? Inclusive, eu já vou bem recheando a panqueca do almoço, porque daqui a pouco o Tonho já tá aqui pra almoçar. Você pode rechear, você enrola com cuidado, tá? A massa dela não fica firmona, igual massa, entendeu? É uma massa mais sensível para você enrolar. É só cenoura, não vai o trigo. Então, ela fica mais... Aí você pode rechear bem aqui, ó. Como é a carne do almoço, eu tô recheando bem, ó. Fazendo um bom, tô botando uma panqueca com bastante recheio. Aí eu dobro assim, ó. E arrumo elas assim, ó. Arrumo elas assim. Meu recheio tá pesado. Porque eu faço, eu fiz a minha bem recheadinha. Porque é a carne da... Ah, é a carne da, do almoço, né, meus amor? Caiu, ó. Mas tá inteirinha aqui. Aqui eu já vou botar outra. Aqui eu já vou botar outra. Eu tenho mania. No restaurante, a gente trabalha em restaurante. A gente... Pegar as coisas quentes, essas coisas assim, por isso que vocês viram pegar ali. Tem uma hora que a gente pensa que tá no restaurante trabalhando e pega e vai fazendo igual fazia. Eu tô fazendo com vocês igual fazia lá, era desse jeito mesmo. A gente pegava, fica com a mão assim, suporta mais calor, a mão da gente. Ó, que panqueca! Que panqueca! Vou rechear também, ó. Depois você joga um molho. Você pode usar aqui até o molho pronto, tá? Molho pronto, esses molhos que já vem temperado, que eles são uma delícia. Eu adoro. Adoro molho de sachê. Já vem tudo temperadinho. Já volto para mostrar para vocês. Ela já com molho já e eu experimentando. Já tô executando a última aqui, ó. E essa última já vou botar no prato aqui pra mim fazer pra mim. Pra mim essa panqueca. Já desliguei o fogo, porque eu já fiz a quantidade de panqueca que eu ia fazer. Quero mostrar pra vocês essa aqui que já tá pronta, ó. Quem não gosta de tempero verde não precisa botar. Queijo ralado é a gosto, olha. Só que eu vou fazer uma pra provar.
Vou fazer essa daqui pra mim agora, pra mim provar. Fiz aquela bonita ali pra fazer uma... Aquela ali eu deixar pro almoço, na hora que eu tô enxergando pra gente almoçar. Mas eu quero enrolar essa daqui e provar pra vocês ver. Que delícia! O molho, meus amores, você pode usar até o molho pronto. Você pode usar o molho pronto, esse molho é muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Queijo ralado você bota a gosto. Queijo ralado você bota assim em cima a gosto, ó. Ó, eu ralei. Não precisa um monte, não. Olha que linda essa panqueca. Olha, meus amor, que panqueca deliciosa. Tá um calorão aqui, meus amor. E aí? Tava frio, agora tá esse calorão. Eu vou bem experimentar aqui pra vocês verem. Eu joguei o chachê de molho. Eu não vou nem esquentar. É uma delícia. Meu Deus do céu. Que troço bom. Muito gostoso. Uma delícia. Que panqueca, gente. Olha, meus amor. Delícia. Ó. Olha que macinho. Ó. Pode fazer, meus amor, que vocês vão adorar. Super diferente. Faz, meus amor. Faz, meus amor, um recheio bem gostoso, igual eu fiz. Eu fiz essa carne moída, ela tá tudo de bom. Meus amor, lembra que eu falei com vocês de ganhar 5 mil reais por mês? Eu tô falando pra vocês, meus amor, de um curso de doces gourmet, tá? Com ele você pode ganhar até 5 mil reais por mês. Já pensou você em casa ganhando 5 mil reais? Você se dedicando a um trabalho que vai te dar 5 mil reais? Ó, é um vídeo. É um vídeo aula. É um curso assim bem completo mesmo, meus amor. Onde você aprende a fazer doce. E esses doces são doces finos. Não é qualquer doce, não, esses doces mais finos. Tem pessoas que procuram, às vezes custa tanto achar uma pessoa que faz doce fino, aqueles doces mesmo, com coisa de qualidade, com produtos de qualidade, né? De alta qualidade, é isso que vocês vão aprender a fazer, tá? Fazer, aprender, fazer e vender, tá? Além de doces, meus amor, vocês vão aprender a fazer pipoca, fazer sacolé gourmet, pipoca gourmet. Porque o negócio do gourmet é que é coisa mais chique, é coisa assim de qualidade, de alta qualidade, para você fazer e vender e ganhar. Porque tem gente que não faz questão de pagar, gosta de comer bem. Então é para esse tipo de pessoa que vocês querem, se vocês querem trabalhar para esse tipo de pessoa, esse curso, meus amor, vai ensinar tudo para vocês, tá? Eles estão nesse momento agora com uma super promoção. Além de você fazer o curso, você ganha uma apostila de como criar a sua marca. E a segunda promoção é como você criar as embalagens. E a outra é... Essas embalagens são embalagens especial, tá, meus amor? São embalagens também toda diferenciada, aonde vai dar um valor muito maior no seu produto que você vai vender, tá? E a outra, que você ganha um livro digital com 50 receitas de doces finos, tudo gourmet, pipoca gourmet, sacolé gourmet, os doces também são gourmet, tudo coisa de primeira linha, de primeira qualidade. Vai lá, meus amor, na descrição desse vídeo, entra lá para ver esse curso, começa a fazer esse curso para você ganhar bem em casa, ganhar, né, vendendo coisas de qualidade, tá, meus amor? Tá? Vai lá para vocês ver. O link vai estar aqui, vocês entram lá, acessa e já vai logo fazer seu curso para fazer doces de alta qualidade, tá? Tudo doces gourmet. Tem várias outras opções lá que vocês vão conhecer, tá? Nós vamos ficar por aqui então, meus amor, bom dia para vocês.
Deus abençoa, tenha um dia maravilhoso. Não deixa de fazer essa panqueca. Ah, dona Rubia, eu não tenho. E se eu não tiver aveia? Porque não é sempre, às vezes a pessoa não tem aveia, não tem costume de comprar aveia. Aí você bota o trigo, ué. Você vai e bota umas duas colherzinhas de trigo, ou um e meio, a mesma quantidade da aveia. A massa da cenoura sem trigo é levinha, gente. Só vocês vendo, levinha. Olha a cara disso aqui. Olha isso aí, olha. Olha que panqueca bonita, amarelinha e bem recheada e saborosa, tá? Bem saborosa. Na primeira mão ali eu fui e fiz uma panquequinha menorzinha. Depois eu fiz as três maior, tá? Uma delícia, vocês vão amar. Bom dia, Deus abençoe vocês, tá? Não deixa de fazer essa panqueca que é uma delícia. E não deixa de entrar no link da descrição do vídeo para aprender a fazer doces gourmet. Tá, meus amor? Ó, beijo, meus amor. Bom dia.